Proposta de redução no número de CBHs provoca polêmica na LMG. Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural. Notícias Rurais da LMG. Proposta de redução no número de comitês de bacias hidrográficas provocou polêmica na LMG. Representantes dos CBHs reclamam que não foram informados sobre as fusões. Já o IGAN informou que as mudanças fazem parte do aprimoramento da gestão dos recursos hídricos. Ana Paula Ciribelli tem as informações diretamente da LMG. Representantes de comitês de bacias hidrográficas temem a diminuição do número de unidades de 36 para 14 no estado. A fusão faz parte do plano estadual de remodelagem dos comitês proposto pelo IGAN, Instituto de Gestão das Águas. Os comitês de bacias são grupos formados por representantes do poder público, usuários de água e sociedade civil. São responsáveis pela gestão integrada das águas, a resolução de conflitos e o controle e preservação do uso. A primeira reclamação dos participantes aos parlamentares na audiência é que eles não conhecem o plano, porque não foram chamados para discutir o projeto. Para o coordenador do Fórum Mineiro de Comitês de Bacias, Marcos Vinícius Poliano, faltou diálogo por parte do governo do estado. E fomos surpreendidos porque o estado, numa proposta de remodelagem, quer fazer uma fusão na tentativa de reduzir isso para 14. Nós dizemos o seguinte: rio não se remodela, rio que está na natureza, rio que a gente aprende a amar e cuidar. Os rios são definidos pela geografia. Isso aqui não é capitania hereditária que a gente monta e remonta ao bel prazer do conselho administrativo. Já o coordenador do Fórum Nacional de Comitês de Bacias, Ideraldo Bush, aponta a diversidade do estado como problema. Você tem problemas específicos no sul de Minas e você tem problemas específicos com recursos hídricos no norte de Minas. Haja vista, no norte de Minas você tem o problema da seca. Você tem uma diversidade enorme de recursos hídricos no Triângulo Mineiro, no Vale do Jequitinhonha você não tem. O deputado doutor Jean Freire do PT, que pediu a audiência, criticou o plano. A gente que está questionando, e foi o questionamento de vários presidentes de comitês, o que está por trás disso? Porque uma vez que você junta uma bacia que tem um potencial hídrico menor com uma maior, vai ficar parecendo que toda aquela bacia tem um potencial médio e pode ser que aí seja, por exemplo, para liberar alguns empreendimentos que estão para ser liberados no estado de Minas Gerais. A gerente do IGAN, Clarícia Dantas, explica que a proposta do governo com o plano é aprimorar a gestão dos recursos hídricos para melhoria na implantação de políticas públicas, mas ela explica que a fusão dos comitês não seria a primeira alternativa. Esse aprimoramento da gestão é que viria primeiro para a gente maturar, reconhecer essas áreas com maior similaridade e aí chegar numa discussão sobre o arranjo de gestão participativa. Então, não é uma proposta do governo começar pela fusão de comitês. 36 para 14 é porque, na verdade, são 36 unidades de planejamento estratégico em Minas Gerais e a gente tem unidades estratégicas de gestão no plano diretor que coloca juntas algumas dessas unidades, transformando em 14, conforme homogeneidade em alguns parâmetros de outros diagnósticos que foram feitos anteriormente. Sobre a falta de informações sobre o plano, Clarissa Dantas adiantou que será feita uma reunião com representantes dos comitês de bacias e também uma consulta pública para colher a opinião da sociedade sobre o assunto. Da Assembleia Legislativa em Belo Horizonte para o Paracatu Rural, Ana Paula Ciribelli. E para continuar recebendo as informações do agronegócio, inscreva-se em nosso canal. Também clique no sininho e compartilhe este vídeo com seus amigos para nos ajudar a trazer muito mais informações para você. Muito obrigado. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.